mais um vídeo aqui no canal e você que não se inscreveu, se inscreva, deixe seu like, comente, compartilha e vamos ao vídeo! Quem de vocês aí do outro lado da telinha lembra daquela brincadeira que a gente costumava brincar muito no colégio com os nossos amigos ali na hora do recreio, na hora de um intervalo? Quem lembra da brincadeira chamada com quem você vai se casar? Eu fiz aqui só um exemplo, né, para vocês entenderem melhor aí, né? Aquela brincadeira no qual você colocava que com quantos anos você queria se casar, você escolheria quantos filhos você ia ter, se colocava aqui de 1, 2, 3, nome de 3 países que você queria morar com essa pessoa, e 3 opções entre pobre, rico e milionário, e nome de 3 pessoas no qual você mais gostava. Eu fiz só um exemplo aqui, viu? Eu coloquei 22 anos e você tinha que contar ao todo 22 vezes até dar o seu número, no caso, um exemplo. Eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Maria eu já descartaria, eu não ia mais casar com Maria. Então vamos riscar aqui Maria. Maria já era. Contava de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Pobre, eu não ia ser mais. Oh, glórias a Deus. Aí você começava contando de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bruna não ia mais. Não sei por que toda vez que eu tô gravando esse ordinário carro da Cebola passa fazendo a sua propaganda da loja. Toda vez que eu tô gravando, esse carro passa. Não sei porquê. Vamos continuar. Bom, eu tinha parado em Bruna, né? Aí você continua contando até dar o número 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não, errei, galera. Não é, Raquel não se conta mais, né? No caso, eu me casaria com Raquel. Então eu vou ter que contar só de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Piauí eu não ia morar mais. Ou mentira. Então vamos estar. Por diante, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. China, eu não moraria também, então riscamos. E as opções que me restam ainda são quantos filhos vou ter, entre a opção rico e milionário, e entre Estados Unidos e... vou morar nos Estados Unidos com Raquel, vamos ver se eu vou ser rico ou milionário e quantos filhos eu terei com Raquel. Então vamos contar. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, 2 filhos eu não vou ter mais. Eu vou ter entre 1 e 3, rico ou milionário. Então, vamos contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 3 filhos eu não terei. Benção! Menos gasto, né, galera? Então vamos terminar aqui para o vídeo não ficar muito puxado. Eu vou casar com a Raquel, vou ter um filho. Agora eu vou saber se eu vou ser rico ou milionário, né? Para bancar esse moleque, né? Precisa de uma graninha. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Galera, eu não serei milionário, mas rico dá para viver. Então eu vou viver com a Raquel, vou ter um filho, vou ser rico e vou morar nos Estados Unidos. Seria bem legal, hein, galera? Então é isso aí, galera, né? Fiz esse vídeo só pra relembrar um pouco da nossa infância, né? Você aí do outro lado da telinha que brincou muito essa brincadeira no tempo que você estudava, né, com seus amigos ou em outro lugar qualquer.
Se você tem uma brincadeira aí que lembra, pode comentar aqui nos vídeos, né? Pedindo que eu faça, que eu vou fazer. E eu vou mandar aqui um salve pra Érica, né? Que foi ela que pediu que fizesse esse vídeo, relembrando dessa brincadeira no qual a gente brincava, né, na nossa sala de aulas com nossos amigos, né? Passado, né? Que são brincadeiras que a gente não brinca mais, mas carregamos na lembrança, né, um passado que foi muito bom. Porque a gente reclamava quando era criança dizendo: ah, que bom. A gente reclamava dizendo: ah, se eu fosse grande, eu ia ser um bombeiro. Ah, se eu fosse grande, eu ia ser um policial para acabar com a violência. Ah, se eu fosse grande, eu ia pilotar avião e não deixar nenhum cair. Se eu fosse grande, eu ia ajudar meu pai nos trabalhos para ele não trabalhar sozinho. Se eu fosse grande, eu ia ajudar minha mãe a lavar a louça todo dia na pia, ajudar a passar o pano na casa. Ah, se eu fosse grande, né? Eu ia fazer um bocado de coisa que eu não faço porque eu sou pequeno, porque eu tenho uma certa idade muito baixa. Né? A gente, quando era pequeno, né, a gente queria ser tudo isso, né? Mas a gente não sabia de nada, né? A gente não sabia que a melhor fase da vida da gente é quando a gente era pequeno, né? O melhor tempo que a gente foi feliz é quando a gente era, né, criança. E hoje, depois de grande, a gente vê a realidade. Mas se a gente pudesse voltar no passado, a gente traria todas aquelas brincadeiras no qual hoje não existe mais, no qual hoje em dia a juventude não sabe nem o que é, né? É mais WhatsApp, Facebook, a internet está mandando, né? Mas tem muitas coisas do passado que hoje valeriam a pena. E se você gostou do vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe, e é nóis!